926-970-138 drpladu.pt. Estamos modernizando a lareira, né? Vocês já viram os outros vídeos, já com certeza já perceberam como é que ele estava, né? Já deve ter uma noção como é que vai ficar. Realmente fica muito bonito, algo mais clean, né? Muito mais reduzido aquele tamanho. E nesse caso aqui também é o que nós recomendamos sempre. Quando a gente terminou de demolir aqui o pano da lareira, percebeu que o tubo estava roto em cima, que não tinha isolamento. Então isso tudo também foi complementado, né? Foi feito e um reforço no isolamento. Então, além do próprio isolamento que tem da lareira, a gente finalizou a parte superior, que é um isolamento para alta temperatura, e completou, né? Complementou aqui com um outro isolamento de alta densidade, que é justamente para conter, né, o calor no local que é devido, da forma correta. Então tá aqui, vocês ainda vão ver ela montadinha com o plador já já. Vamos faltar a pedra aqui ainda, que o cliente resolveu alterar, né, colocar uma pedra nova aí, e vai ser feito também. A partida vai faltar só a pedra no final do trabalho ainda, mas ela vai estar prontinha, branquinha, muito linda, totalmente diferente. drpladu.pt 926-970-138